إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليمًا كثيرًا إلى يوم الدين أما بعد كارو زرماوج اجتماد زرماج وإمام ابن رجب رحمه الله تعالى Na sequência da biografia dos sábios da escola de Imam Ahmad rahimahullah ta'ala, mencionou a biografia de Abu Bakr al-Ansar al-Bazzaz rahimahullah ta'ala, que tratava-se de um juiz. Ele próprio conta a sua história dizendo que eu vivia em Mecca, próximo da casa de Allah subhanahu wa ta'ala. E passava por momentos de dificuldade, fome e sede e pobreza absoluta. Certa vez, enquanto eu caminhava à procura de alguma comida, encontrei um saco de seda que estava amarrado com um pano de seda. Levei o saco até a minha casa e abri e deparei com um colar que eu jamais vi algo semelhante ao mesmo, algo bastante precioso. O imam, rahimahullah, diz que voltei a amarrar da forma como estava e saí novamente à procura de comida e de bebida. E de repente, durante a minha caminhada, deparei-me com uma pessoa idosa dizendo que eu darei 50 moedas de ouro para aquele que trouxer o meu saco perdido. Eu disse para mim próprio, estou a passar por momentos de dificuldade. Seria ótimo se eu levasse essas moedas e posteriormente eu iria devolver as mesmas para o dono. Eu disse para a pessoa, para o homem idoso, venha comigo até a minha casa. Fomos juntos e eu pedi que ele descrevesse, que caracterizasse o mesmo saco. E ele foi caracterizando e coincidiu com aquele saco que estava comigo. Eu o entreguei e ele deu-me 50 moedas de ouro. Eu disse para ele, eu só levarei essas moedas na condição de, posteriormente, eu devolvê-las para si. Juro por Allah que não irei levar recompensa por esta minha ação somente de Allah subhanahu wa ta'ala. O homem insistiu, mas eu neguei e ele acabou levando o seu saco e foi-se embora. O imam Abu Bakr Al-Ansar al-Bazzaz, rahimahullah, diz que depois de alguns anos eu abandonei e saí da cidade de Mecca, al-Mukarrama, e subi num barco que no decorrer da nossa viagem foi engolido pelo mar, afundou e todos os meus companheiros acabaram morrendo, somente eu salvei-me porque apeguei-me numa tábua. E esta tábua fui-me levando do lado esquerdo, do lado direito, e eu não sabia para onde caminhava. Até que acordei numa ilha onde haviam pessoas iletradas que não sabiam escrever e nem ler. Eu procurei por um masjid e encontrei. Sentei-me neste masjid e recitei o Corão. As pessoas, quando ouviram-me a recitar o Corão, todas elas aproximaram-se de mim e pediram que eu ensinasse a ler o Corão. E todos eles aprenderam alguma parte do Corão comigo. Depois de algum tempo, encontrei um mushaf, um Corão todo rasgado. Peguei e eles perguntaram, será que tu sabes escrever? Eu disse que sim. E pediram que eu ensinasse a escrever.
E Allah subhanahu wa ta'ala assim abriu uma grande porta para mim do bem. Depois de algum tempo, os homens mais velhos da ilha disseram para mim que o nosso professor, nós temos conosco uma mulher, uma moça órfã, que não é casada, é solteira, e nós desejamos que você case-se com ela. O Imam Al-Bazzaz, rahimahullah, disse que no princípio eu rejeitei, que eu não estou cá por muito tempo, portanto, não pretendo me casar, mas eles obrigaram-me a casar. E eu acabei cedendo e aceitando a proposta. Diz que embelezaram a moça e trouxeram para mim. Quando trouxeram para mim, e esta moça colocou no seu pescoço aquele mesmo cordão que eu havia encontrado em Makkatul Mukarrama. E eu olhei somente para o cordão. As pessoas que estavam ao meu redor disseram que tu deixaste a moça embaraçada. Em vez de tu olhares para a face dela, prestaste atenção somente no cordão de pérolas. Ele disse, subhanallah, que existe uma grande história por trás deste mesmo cordão. E ele foi contando a história para aquelas pessoas que estavam ao seu redor. Quando terminou de contar a história, todos eles gritaram dizendo, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. O pai desta moça, quando voltou de Hajj, somente fazia dua, oh Allah, junta-me com aquele homem que devolveu-me este colar para eu lhe fazer casar com a minha filha. Eu nunca vi um homem tão honesto como aquele que devolveu-me aquele mesmo colar. Ele disse que eu casei-me com esta moça e depois de alguns anos ela acabou falecendo e tive com ela dois filhos. Depois os filhos também acabaram falecendo e eu herdei o colar que posteriormente acabei vendendo por 100 mil moedas de ouro. Todo aquele que deixa algo por Allah subhanahu wa ta'ala, Allah acaba compensando e recompensando com o melhor. E esta história conduz-nos para o versículo onde Allah subhanahu wa ta'ala diz: وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهِ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا. E aquele que temer Allah subhanahu wa ta'ala, Allah fará surgir uma saída para ele. Allah jamais irá abandonar este mesmo servo. وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهِ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا. وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهِ يَجْعَلْ لَهُ مِنْ أَمْرِهِ يُسْرًا. Aquele que temer Allah subhanahu wa ta'ala, Allah irá facilitar todos os seus afazeres. Allah subhanahu wa ta'ala irá abrir as portas da sua misericórdia para este mesmo servo. E conduz-nos também para o hadith que foi relatado por Abu Qatada e Abu Dahma, radiyallahu anhum wa ardahum. Eles relatam que certa vez foram para uma zona rural e encontraram-se lá com um jovem, uma pessoa, e perguntaram-lhe, será que tu conheces alguma palavra de Nabi sallallahu alaihi wa sallam? E ele disse que os meus pais sempre relataram as palavras de Nabi sallallahu alaihi wa sallam, innaka lan tad'a shay'an lillahi illa 'awwadahu Allahu khayran min. Diz que Nabi sallallahu alaihi wa sallam diz que tu jamais deixas algo por Allah subhanahu wa ta'ala. Jamais deixas algo por Allah subhanahu wa ta'ala sem que Allah não te conceda o melhor em troca. É uma regra que o Nabi sallallahu alaihi wa sallam deixou para cada um de nós. Innaka lan tad'a shay'an lillah illa 'awwadahu Allah khayran min. É uma regra que todos nós deveríamos colocar nas portas das nossas casas. Jamais deixas algo por Allah subhanahu wa ta'ala sem que Allah te conceda em troca o melhor. Sem que Allah conceda-te o melhor em troca. Yusuf alayhi salatu wassalam, quando abandonou o adultério, mesmo tendo possibilidade de praticar, mesmo tendo todos os meios ao seu redor, disse, ma'adallah,
Qala ma'adha Allah, eu peço refúgio a Allah subhanahu wa ta'ala. Fui torturado por esta decisão, fui massacrado. Rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilay, e preferiu ser encarcerado, mas não cometer o adultério e não atrair a fúria de Allah subhanahu wa ta'ala. Como recompensa, Allah subhanahu wa ta'ala diz: وَكَذَلِكَ مَكَّنَّا لِيُوسُفَ فِي الْأَرْضِ. E por causa desta mesma ação, Allah subhanahu wa ta'ala concedeu o poder a Yusuf alayhi salatu wassalam na terra. Não só saiu da prisão com queixo erguido, مَا عَلِمْنَا عَلَيْهِ مِنْ سُوءٍ. As mulheres testemunharam que o Yusuf alayhi salatu wassalam não cometeu maldade alguma para estar na prisão. Não só Allah subhanahu wa ta'ala ensinou ao Yusuf alayhi salatu wassalam a interpretação dos sonhos e trouxe os seus pais e os seus filhos de uma zona rural para governarem o Egito, e uma longa geração de Yusuf alayhi salatu wassalam permaneceu no Egito honrados. Tudo isso por causa deste gesto de Yusuf alayhi salatu wassalam. Innaka lan tad'a shay'an lillah illa awadahu Allah khayran min. Tu jamais deixas algo por Allah subhanahu wa ta'ala. Fumas cigarro, gostas de fumar, é difícil deixar, mas tu deixas somente para o agrado de Allah subhanahu wa ta'ala. Foste convidado para trabalhar numa instituição que está envolvida com juros, com transações pecaminosas que atraem a fúria de Allah subhanahu wa ta'ala. É verdade que você está a passar por momentos de dificuldade e o salário, mashallah, é muito gordo, mas tu deixas somente para o agrado de Allah subhanahu wa ta'ala. E esta recompensa, esta troca que Allah subhanahu wa ta'ala concede, pode ser do mesmo gênero. Tu deixaste de trabalhar numa instituição que está envolvida em transações pecaminosas, Allah subhanahu wa ta'ala te concederá um emprego melhor que este. Ou Allah subhanahu wa ta'ala pode te recompensar com algo de género diferente. Tu deixaste algo proibido por Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala irá te conceder o bem-estar, a boa saúde. Às vezes, nós vemos pessoas, subhanallah, que atingiram a velhice, mas estão saudáveis. São pessoas que não sofrem de doença alguma e nós olhamos para elas. E elas próprias, às vezes, nem sabem qual é o motivo de Allah subhanahu wa ta'ala ter-lhes concedido esta saúde. Mas é por algo que eles deixaram, por algo que eles fizeram por Allah subhanahu wa ta'ala, e Allah os recompensou desta forma. Allah subhanahu wa ta'ala poderá conceder hidayah aos seus filhos. Você notar que, subhanallah, eu sou uma pessoa que não estou tão engajada nas ordens de Allah subhanahu wa ta'ala, mas o seu filho é primeiro a chegar ao masjid. O seu filho, quando tu entras em casa, encontras a recitar o Coran. A sua filha, tu encontras a usar decentemente, ao passo que a mãe não veste-se decentemente. Tudo isso por causa de uma ação que tu fizeste por Allah, ou por algo que tu deixaste por Allah subhanahu wa ta'ala, e Allah subhanahu wa ta'ala te recompensou com o melhor. Ou Allah subhanahu wa ta'ala pode te conceder a tranquilidade e o contentamento. E é por isso que foi dito para um sábio, um piedoso, que tu deixaste tantas coisas por Allah subhanahu wa ta'ala. Tu deixaste tantas coisas por Allah subhanahu wa ta'ala. Diga-me o que Allah subhanahu wa ta'ala concedeu-te em troca. Ele disse: Ar-ridha bima ana fi. Allah subhanahu wa ta'ala concedeu-me o contentamento das circunstâncias que eu me encontro. Você pode olhar para mim e achar que eu me encontro em uma situação deplorável, mas não sabes a tranquilidade e o contentamento que existe no meu coração. É por isso que consta na história de Imam Ibn al-Jawzi, rahimahullah ta'ala. O Imam Ibn al-Jawzi, rahimahullah ta'ala, consta na sua história que ele, para comer, tinha que levar o seu pão e aproximar-se de uma lagoa. Aproximar-se
de uma lagoa. Para quê? De tão seco o pão estava. Não conseguia comer o pão sem antes de molhar. Mas o mesmo imã, rahimahullah, a dizer que juro por Allah, se os reis e os seus filhos soubessem da tranquilidade que existe em nossos corações, certamente que nos bateriam com os seus xamboques. Mesmo estando passando por momentos de dificuldade, mas Allah subhanahu wa ta'ala concedeu-lhes o contentamento e tranquilidade que aqueles que têm tudo ao seu dispor não possuem. Todo aquele que deixa algo por Allah subhanahu wa ta'ala, Allah o recompensa por algo melhor. No hadith, Nabi sallallahu alayhi wa sallam diz: Man kazama ghaydan wa huwa qadirun ala an yunfidhahu, da'ahu Allah azza wa jalla ala ru'usil khala'iq hatta yukhayyirahu min al-hurin ayni ma yasha. Aquele que ocultar uma zanga, você foi ofendido, foi insultado e ficaste ofendido, mas mesmo assim ocultaste essa zanga. Não retribuíste, apesar de ter capacidade de retribuir. وَهُوَ قَادِرُونَ عَلَىٰ أَنْ يُنْفِذَهُ. Tem capacidade de insultar, tem capacidade de ofender, de retribuir a maldade, mas você não fez isso por Allah subhanahu wa ta'ala. Qual será a recompensa? دَعَاهُ اللَّهُ عَزَّ وَجَلَّ عَلَىٰ رُؤُوسِ الْخَلَائِقِ. No dia do juízo final, Allah subhanahu wa ta'ala mandará chamar este mesmo servo. Allah, no dia do juízo final, mandará chamar este servo. عَلَىٰ رُؤُوسِ الْخَلَائِقِ. Na frente de todas as criaturas que passaram pela terra. Desde Adam alayhi salatu wassalam, até a última criatura que passará pela terra. Imagina o seu nome ser chamado na frente de toda esta multidão. Subhanallah. Hoje em dia nós ficamos tão satisfeitos só quando saímos na TVM ou na STV, porque um punhado de pessoas disse que nos viu na televisão. Imagina, desde Adam alayhi salatu wassalam, até a última criatura que aparecerá na terra, Allah subhanahu wa ta'ala irá chamar o seu nome. Fulano, venha para a frente. Hatta yukhayyirahu min al-huri ma yasha, e dirá para ele, dará opção de ele escolher a mulher do Jannah que ele pretende. O mesmo sucede com as mulheres. Se tiverem essas qualidades, Allah subhanahu wa ta'ala também as recompensará da melhor forma possível. Caros irmãos, estimadas irmãs, quem de nós não tem um familiar que a sua tarefa é apenas de nos ofender? Quem não tem aquele primo que nós tentamos manter a relação com ele, mas apenas temos a maldade da sua parte? Todos nós. Mas o verdadeiro crente, o verdadeiro servo de Allah subhanahu wa ta'ala é aquele que suporta e pacienta por Allah subhanahu wa ta'ala. Huffatil jannatu bil makari, conforme o Nabi sallallahu alaihi wa sallam diz, que o paraíso está rodeado de coisas que nós detestamos. O paraíso está rodeado de coisas que nós detestamos. Para nós chegarmos até a porta do paraíso, temos que enfrentar todas essas dificuldades. Acordar na hora de Fajr, mashallah, deixar a nossa cama, a nossa almofada e vir até o masjid, não é algo fácil. Mas quando nós fizemos por Allah subhanahu wa ta'ala, torna-se fácil. É verdade que é bastante difícil perdoar aquele nosso familiar que nos ofendeu. Foi uma ofensa muito grande, sem dúvida. É uma ofensa muito grande, mas torna-se pequena quando nós perdoamos por Allah subhanahu wa ta'ala. Nós não perdoamos porque trata-se do nosso primo ou do nosso irmão. Nós perdoamos porque trata-se de algo que eu estou a fazer somente para Allah subhanahu wa ta'ala. E Allah subhanahu wa ta'ala descreveu os seus servos dizendo: Alladhina yunfiquna fis-sarra'i wad-dharra'. Aqueles que gastam no caminho de Allah subhanahu wa ta'ala, abertamente e escondidamente,
والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس. E aqueles que escondem as suas zangas. Escondem, ocultam as suas zangas. والعافين عن الناس. E perdoam. E acima de tudo isso, Wallahu yuhibbul muhsinin. Allah subhanahu wa ta'ala gosta dos benfeitores. Três qualidades. Allah subhanahu wa ta'ala não mencionou cá o salah, o zakah, o hajj, o jejum de Ramadan, apesar de constituírem pilares do Islam. Apesar de constituírem pilares do Islam. Mas Allah subhanahu wa ta'ala diz: Wal kadhimin al ghayza wal afin anin nas. Wallahu yuhibbul muhsinin. E é por isso que consta que certa vez Harun al-Rashid, o califa famoso que governava aproximadamente a 36 países no passado, consta que certa vez ele esteve reunido com os seus ministros a tomar uma refeição. Quando terminou de tomar a refeição e chegou a hora de lavar as suas mãos, por engano o escravo deitou água quente, e o califa, subhanallah, saltou de dores. E o escravo também, que era um sábio, logo recitou o versículo Wal-kadhimin al-ghayza. E aqueles que ocultam as suas zangas. O Harun al-Rashid, o califa, rahimahullah ta'ala, logo disse: Eu ocultei a minha zanga. E o escravo foi recitando Wal-afin an-nas. E aqueles que perdoam as pessoas. O Harun al-Rashid, rahimahullah, diz que tu estás perdoado por Allah subhanahu wa ta'ala. E quando ele continuou, Wallahu yuhibbul muhsinin, e Allah gosta dos benfeitores, o Harun al-Rashid diz que tu estás livre por Allah subhanahu wa ta'ala. Era um impacto que os nossos antepassados piedosos tinham quando ouviam as palavras de Allah subhanahu wa ta'ala. É verdade que a dor é intensa. Se fosse cada um de nós, ou qualquer um de nós, de certeza que teríamos batido no escravo. Teríamos torturado e massacrado o escravo. E o Harun al-Rashid, rahimahullah, também teria feito o mesmo se não conhecesse ou se não tivesse ouvido as palavras de Allah subhanahu wa ta'ala. Mas ele estava a lidar com Allah subhanahu wa ta'ala. Ele não queria nada do escravo. Não queria nada do escravo, era um pobre que não tem nada para dar em troca. Mas ele sabia do hadith, innaka lan tada'a shay'an lillah illa 'awwadahu Allahu khayran min. Sempre que tu deixas algo por Allah ou fazes algo por Allah subhanahu wa ta'ala, Allah concede em troca algo melhor. Esta é uma regra que o Nabi sallallahu alaihi wasallam concedeu para cada um de nós. Suleiman alaihi salatu wassalam era um homem que gostava de cavalos. Suleiman alayhi salatu wassalam era um homem que gostava de cavalos, conforme Allah subhanahu wa ta'ala diz: "Id 'urida 'alayhi bil 'ashiyyi safinatul jiyad." Foi-lhe apresentado um conjunto de cavalos ao entardecer. E ele foi apreciando estes cavalos e ficou entretido e esqueceu-se de recordar-se de Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah. Por um tempo curto, o Suleiman alayhi salatu wassalam esqueceu-se de recordar de Allah subhanahu wa ta'ala. Uma ação facultativa. Estava tão entretido nos cavalos que a sua hora de recordar de Allah subhanahu wa ta'ala acabou passando. O que Suleiman alayhi salatu wassalam fez? Sacrificou todos aqueles cavalos por Allah subhanahu wa ta'ala. Apesar de ser a coisa mais querida por ele. Mesmo assim, o Suleiman alayhi salatu wassalam sacrificou todos aqueles cavalos belos, de raça, puros, somente para Allah subhanahu wa ta'ala. Porque o distraíram da recordação de Allah subhanahu wa ta'ala. Cavalos. O que Allah subhanahu wa ta'ala o deu em troca, فَسَخَّرْنَا لَهُ الرِّيحَ تَجْرِي بِأَمْرِهِ رُخَاءً حَيْثُ أَصَابَ. Nós submetemos a favor de Suleiman alayhi salatu wassalam o vento. Suleiman alayhi salatu wassalam tinha um tapete que cortava a distância de um mês em uma manhã. A distância
de um mês em uma manhã. Tudo isso porque ele deixou algo por Allah subhanahu wa ta'ala. Porque aqueles cavalos o distraíram da recordação de Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala o concedeu algo melhor. Caros irmãos e estimadas irmãs, é uma lição para todos nós. Todos aqueles que estão envolvidos em atos pecaminosos, aquela foto, aquela pornografia que você tem no celular, aquela mulher que você comete com ela adultério, deixe por Allah subhanahu wa ta'ala, que Allah irá te conceder algo melhor, algo que jamais você imaginou. O homem Abu Bakr al-Bazzaz rahimahullah ta'ala jamais havia passado pela sua mente que Allah subhanahu wa ta'ala o iria conceder aquele colar de uma forma lícita. Imam al-Tabari rahimahullah, o famoso mufassir, consta, mencionou uma história no seu livro. Diz que nós estivemos no Hajj e eu estive sentado com uma pessoa idosa. Estive sentado com uma pessoa idosa. E de repente apareceu um homem e disse que eu perdi moedas de ouro que estavam num saco. De repente, a pessoa que estava ao meu lado, o homem idoso, disse: Ô fulano, conceda uma recompensa para aquele que devolver este mesmo saco. Ele disse: juro por Allah, que nem sequer uma moeda eu vou dar em troca. O imam al-Tabari, rahimahullah, disse que quando ele disse isso, eu logo apercebi-me que o saco estava com ele. Eu apercebi-me que o saco estava com ele. Eu acabei seguindo este mesmo homem idoso até a sua casa. Ele chegou na sua casa e disse, frustrado para a sua esposa, o que se passa com aquele homem que não quer dar nem poucas moedas para aquele que encontrou o seu saco de moedas. A sua esposa disse: gaste as moedas, estamos a passar por momentos difíceis, eu e a minha mãe e os seus filhos passamos fome. Ele disse: juro por Allah que não irei gastar nem sequer uma única moeda. Imam al-Tabari rahimahullah disse que no dia seguinte o homem voltou a proclamar: aquele que encontrar o meu saco, que Allah subhanahu wa ta'ala o recompensa da melhor forma. O homem idoso voltou a dizer: ô fulano, dê em troca, ainda que seja uma única moeda de ouro. O homem disse que juro por Allah que eu não vou dar nem sequer metade de moeda de ouro. Em seguida, o homem devolveu o saco por Allah subhanahu wa ta'ala. Devolveu o saco de moeda completo para o homem que havia perdido. O homem deu-lhe as moedas como uma caridade. E disse que o meu pai havia falecido e deixou um testamento. Deixou um testamento e esse que era o testamento do meu pai, que entregue essas moedas para a pessoa mais piedosa que vocês encontrarem. E eu saí do Irã até Hajj, Mecca, e não encontrei a pessoa mais piedosa que si. Portanto, essas moedas ficam para si. Esta é a recompensa que Allah subhanahu wa ta'ala concedeu a este homem que deixou algo por Allah subhanahu wa ta'ala. Que Allah conceda a todos nós a compreensão dessas palavras. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.